Olá, meu amigo, tudo bem com você? Hoje é uma super videoaula. Vou ensinar como se toca axé no violão. Aliás, esta é uma dúvida de uma das pessoas que nos acompanha no canal do YouTube, CC Musical, que botou lá nos comentários: "Ah, como é que se toca axé no violão?" Foi a Regiane Dutra. Na verdade, ela pediu dois ritmos em especiais: um que é o axé, que é a aula de hoje, e outro que é o arrocha, que vai ficar para um próximo vídeo, né? Para esse vídeo não ficar muito longo. Bem, fazendo uma rápida pesquisa, utilizando essa mesma frase, como se toca axé no violão, obtive no YouTube inúmeros vídeos como resposta que ensina fazendo certos movimentos para baixo e para cima e tudo mais. Bem, eu não gosto muito dessa abordagem. Vou mostrar de uma outra maneira, certo? Vou ensinar de um outro jeito. Porque eu acho que direcionar a mão para baixo e para cima seria o correto, porque mostraria uma maneira mais confortável de fazer aquele ritmo. Mas, no entanto, fica observando se é para baixo ou para cima. Isso complica um pouco a vida dele, né? Da pessoa que está aprendendo. Eu prefiro a abordagem de tentar transferir o som da gravação para o violão. Bem, como é que a gente ouve o axé? Qual é a batida básica do axé? Qual é o ritmo básico do axé? É mais ou menos isso, ó. Nós vamos tentar fazer isto no instrumento, tá? Então, vou aqui fazer aqui o acorde de sol na pestana. Vou tentar transferir a batida do axé na mão direita. Não importa se é para baixo ou para cima agora. O importante é você tentar transferir, né, o ritmo básico do axé para a mão direita aqui no violão. Então, ó. Já toquei o ritmo de axé. Algumas coisas importantes estar falando para esse ritmo de axé ficar tão rico quanto este. Os dedos, a mão, sempre para baixo e para cima. Vai facilitar bem a sua vida. Para baixo e para a vida. Não só para baixo. Você vê que também dá para tocar só para baixo. Fica um pouco mais complicado, mas dá para tocar. Não só para cima, ó. Você vê? Também dá para tocar, mas no entanto fica um pouco mais complicado. Então é uma mistura de para baixo e para cima. Sempre começando para baixo e para cima, para baixo e para cima. Segunda observação, sempre roça os dedos nas cordas, ok? Essa sujeirinha dá a impressão que tem outros instrumentos de percussão tocando junto contigo. Quando for a parte rítmica realmente do axé, tá, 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 você toca um pouquinho mais forte, ó. Então, ó, na sujeirinha. Percebe que a sujeirinha vai dar um charme na música. E quando você for fazer o ritmo mesmo do axé, é só você tocar um pouquinho mais forte, dar uma acentuada, essa é a palavra que a gente utiliza, dar uma acentuada nessa parte, né, onde os tambores, que é o que faz o ritmo básico do axé,
atuam, ok? Terceira coisa que eu quero falar, observação importante, é na mão esquerda. Na mão esquerda seria legal você no acorde não pressionar de modo que o som saia bonito, afinadinho, legal, tá? Só encosta os dedos. É assim que você vai fazer a sujeirinha. Tá, ó. Só encosta, não aperta. E olha que legal. Na batida realmente dos tambores do axé, você aperta, você pressiona os dedos nas casas. Então, ó, sem, presta atenção aqui agora na mão esquerda. Sem a pressão, né? Sem pressionar nos momentos. Agora, nos momentos da bateria do axé, dos tambores do axé, tá, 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 você pressiona os dedos nas casas. Ó, tá vendo que eu tô fazendo força aqui, tô exagerando, pra você perceber que eu tô pressionando os dedos nas casas. Hoje sou feliz e canto só por causa de você. Hoje sou feliz, feliz e canto. Bem, é assim que eu toco o axé. E assim que eu aprendi tentar transferir o som da batida básica, da batida principal do ritmo, no caso aqui axé, para a mão direita. E aí você tem essas três coisas, essas três observações. Primeiro, movimento da mão sempre para baixo e para cima, eterno, aqui não para. Segundo, esse para baixo e para cima, roçando as cordas o tempo todo. E quando for a batida básica, né? Do axé, tocar um pouquinho mais forte. Na mão esquerda, fazer o acorde. E esse acorde é legal, sempre em pestana, porque fica sem graça em a corda solta, ó. Se você fizer na corda solta, usa o mindinho para abafar o som, mas aí é bem mais complicado. Então, é mais interessante fazer nas pestanas. Então, você solta a mão e quando for a batida básica do axé, você pressiona as cordas, ok? Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, dá o seu like, ok? Compartilhe esse vídeo para os seus amigos. Deixe o seu comentário, se inscreva no canal, aperte aí a sinetinha para badalar toda vez que aparecer um vídeo novo no canal. E muito obrigado, até a próxima e tchau!